You're better than the best. I'm lucky just to linger in your light. Muito legal, dá pra ver até o óculos dele. Cadê o óculos dele? No terceiro. No Roosevelt. Dá um zoom. Mas tem um plateia ali, olha. Achou? Mas vamos tentar pra assistir. You're not sorry. You were argumentative and rude. You're grounded. So. Yeah, I didn't expect that. I should have. It's July and summer. Tourists. Saturday. Alright, how do we want to do that? Ah, eu tô vendo o negócio aqui. Eu tô pensando. O que é isso, mesmo? Eu pensei que era isso aqui que tava na. Not George. Roosevelt and Lincoln. I hurt here. Então para de morder. I wasn't. Where's Candace? I can't see her. Is her face makeup side? Julia, onde é que a gente tá? Mount Rushmore. Quem é que tem a cara lá na montanha? Os presidentes. The main one from Phineas Ferb? É. Candace. Okay. Candace.